Olá, Estação Cultura está no ar e hoje temos música erudita ao vivo aqui no estúdio com Paulo Inda. Ele está lançando um disco com repertório de Radamés em Atali. Vamos falar bastante de cinema neste programa. Tem a Mostra de Cinema e Direitos Humanos na América do Sul, a décima seleção de filmes em Porto Alegre e, para começar, vamos ver a reportagem que a jornalista Jaqueline Chala fez em Bagé durante o Festival Internacional de Cinema da Fronteira. Olá, pessoal da Estação Cultura. Nós estamos aqui no Festival Internacional de Cinema de Fronteira de Bagé. Estamos fazendo a cobertura completa para a TVE e FM Cultura. E a gente conversa agora com Zeca Brito e com Vitor Serra. Zeca Brito, que é o curador artístico do festival. Vitor Serra, diretor institucional do FESTIM, Festival de Cinema Itinerante de Língua Portuguesa, para saber algumas das atrações da programação e também um pouco do que já foi feito aqui. Então, Zeca. Programação super intensa. O festival começou em Porto Alegre, agora em Bagé está pleno vapor, a todo vapor. Vitor Serra trouxe a mostra FESTIM em Lisboa, com alguns filmes dos 8 países que falam língua portuguesa. Pode comentar um pouco como foi ontem? Foi excelente, ministro. Né? Eu penso, se é para os seus espectadores, acho que devem vir a Bagé, devem ver filmes que vale a pena ver, eu diria em bom português, a não perder. Algumas das principais atrações que o FESTIM trouxe para cá em Bagé? Várias curtas, várias histórias com conteúdos bem fortes, desde brasileiros a portugueses e angolanos. A Dama de Estácio, que já passou, A Linha, A Solitária, O Bebé, que é um filme de um realizador iraniano radicado em Lisboa, que é excelente. Penso que... Bons debates, uma mesa lusófona hoje à tarde. Então, uma programação intensa. Show de Mamadou Baio, de Guiné-Bissau, estreia do longa-metragem A Batalha de Tabató, filme vencedor do Menção Honrosa de Festival de Berlim 2013. Teremos na sexta-feira uma grande programação voltada para a produção local. 48 filmes filmados em Bagé estarão em competição. E ao fim da noite assistiremos o longa-metragem I Love Kuduro, de Angola. Também um oferecimento dessa lusofonia toda que invade o festival. Sábado, o encerramento com a exibição do longa-metragem premiado em Brasília, esse ano como melhor filme, Exilados do Vulcão, da cineasta homenageada do festival, Paula Gaitan, que vai estar aqui também com curta-metragem Memória da Memória, o curta-metragem Diário de Sintra. Uma programação muito intensa. 80 estudantes de cinema, 10 instituições de cinema estão chegando hoje, quarta-feira, aqui. E de quinta para sábado, a grande festa do cinema gaúcho vai acontecer em Bagé. Digo mais, a grande festa da periferia do mundo vai acontecer em Bagé. Muito obrigada, Zeca Brito, Vitor Serra. Foi um prazer conversar com vocês. Essas, então, algumas das atrações aqui do 5º Festival Internacional de Cinema de Fronteira de Bagé. Voltamos aí para o estúdio. E amanhã começa a 8ª edição da Mostra Cinema e Direitos Humanos na América do Sul. Neste ano, o evento é composto de 3 eixos. A Mostra Competitiva, uma homenagem ao cineasta Vladimir Carvalho, e a Mostra Realizadores Indígenas. Para conversar conosco, recebemos a produtora Daniela Mazzilli. Bem-vinda ao programa. Tudo Muito bem? Obrigada pelo convite. É com imenso prazer que a gente vem apresentar essa mostra, que está na 8ª edição. Ela ocorre no Brasil inteiro, então são 26 capitais recebendo, mais o Distrito Federal. 38 filmes. 38 filmes, além de uma itinerância em mais de 600 pontos por todo o Brasil. Então, realmente uma mobilização, um momento realmente de reflexão a respeito do cinema e direitos humanos. Sim, acaba juntando arte e política. Todo mais ou menos convergindo para o mesmo caminho, porque hoje em dia a gente tem... A pauta de direitos humanos, ela é muito comentada, ela é muito, está muito presente no nosso dia a dia, e a gente traz o cinema realmente como linguagem para esse momento de reflexão, momento de cidadania mesmo, das pessoas enxergarem o próximo, a questão da diversidade. Então, é uma mostra muito bacana. Tá? Legal. Tem uma participação das escolas também. Como se dá essa participação? Tem inscrições? A mostra, tá, ela só... Comentando um pouquinho, assim, a mostra ela é uma produção nacional da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, junto com a Universidade Federal Fluminense, que faz a produção nacional. Tem patrocínio de Petrobras, BNDES, enfim, tu vê que são empresas que realmente estão apostando nessa questão do cinema, na questão dos direitos humanos. As escolas, a gente tem um importante espaço para escolas que queiram ir à mostra, tá? As escolas podem fazer um cadastro, a gente realiza um fechamento com elas, elas podem ir nas sessões que ocorrem diariamente a partir de amanhã, do dia 29 ao dia 5.
Os filmes, enfim, começando pela mostra competitiva, né? Porque são vários temas. Tem longa, tem curtas. Exato. A mostra competitiva, tá, ela vai ter 24 filmes que tiveram uma curadoria muito criteriosa também pela Universidade Federal, pelo Francisco César Filho, que é o curador, que é realizador e diretor. Sim, a gente está vendo cenas de Doméstica, de Gabriel Mascaro, que é um dos filmes que concorre. Exato, e são 24 filmes, estão divididos entre 7 médias e 4 curtas, se eu não me engano, se eu não inverti os números. O público pode votar, tá? Esse júri ele é popular, totalmente popular, é o Brasil inteiro que vai votar, que vai sair os vencedores. Tem filmes nacionais e filmes internacionais da América do Sul. Enfim, porque esse espaço, eu acho que essa região dialoga muito, né? O cinema, ele está muito relacionado com o cotidiano e o cotidiano também está relacionado a direitos humanos, né? Certo. Então, a gente convoca todo o público que vá votar, né? E que possa prestigiar essa mostra que está acontecendo, sim, em Porto Alegre. Além da competição, tem a homenagem ao Vladimir Carvalho. Que filmes vão estar sendo exibidos? São vários, né? São 5 filmes selecionados dentro da filmografia dele. Ele tem 50 anos de trajetória no Brasil como diretor, como realizador. Enfim, ele foi uma pessoa que participou de movimentos como o Cinema Novo. Ele trabalhou muito relacionado com... Ele trabalhou com Rui Guerra, com Eduardo Coutinho. Ele é uma pessoa assim, que realmente, se for estudar a filmografia dele, ele utilizou o documentário como um espaço político, como um espaço realmente de mostrar as minorias e mostrar a questão de trabalhadores. É uma mostra muito bacana que vai acontecer juntamente com a Mostra de Direitos Humanos, homenageando esse grande realizador. Legal. A outra mostra, né, falando em minorias, é de realizadores indígenas. Como é feita essa seleção e que tipo de produção é essa? Essa produção, tá, na verdade, ela surge de diversas iniciativas do Brasil todo que está ocorrendo, que é justamente trazer os indígenas para trabalhar com a linguagem de audiovisual, para entender realmente essa questão que é muito difícil dentro da sociedade a gente, muitas vezes, conseguir, né, ter essa presença deles enquanto ação cultural mesmo, enquanto cinema, né? Então, essa mostra é justamente isso, trazendo eles como realizadores, eles mostrando o seu dia a dia, mostrando a sua vida. Então, também é uma mostra que vai acontecer juntamente com a competitiva e a do Vladimir Carvalho. Legal. Obrigado pela participação. Obrigada. Daniela. Fica o convite a todos. A 8ª mostra de Cinema e Direitos Humanos ocorre no Santander Cultural. Começa amanhã com sessões diárias, às 15h, às 17h e às 19h. Todas as sessões possuem caráter de acessibilidade, essa é uma questão muito importante. Todos os filmes possuem closed caption, que é diferente, uma legendagem que ela vem com indicadores de música. Vão ter sessões com audiodescrição, especialmente no dia 3. Tá? São 3 sessões especiais. O Santander Cultural, o espaço inteiro, ele conta com a questão da acessibilidade. E convidamos a todos, a entrada é gratuita nesses dias da mostra. Obrigado. Muito obrigada. E chega a 10ª edição, uma seleção de filmes que possibilita ao público de Porto Alegre assistir a títulos premiados em festivais internacionais. Durante uma semana, 25 longas-metragens premiados em festivais, como os de Cannes e Veneza, serão exibidos nas salas do Bourbon Country. A 10ª seleção de filmes mantém a proposta de oferecer uma programação alternativa de cinema. A seleção sempre procurou buscar filmes que, em primeiro, são filmes de qualidade, e em segundo, filmes que dificilmente viriam para o circuito exibidor aqui. Às vezes o circuito comercial não oferece essa chance, trazer esses filmes para cá, filmes que nunca foram vistos e alguns, inclusive, que nunca mais vão ser vistos. A gente teve, pelo menos, ao longo desses 10 anos, 40 filmes que a gente exibiu aqui que não entraram em circuito comercial depois, portanto, foram a única chance e não deixa de ser assim nessa 10ª edição. Apesar de ter alguns premiados que entrarão em circuito depois, tem outros que a gente está trazendo de forma exclusiva. Block B, 11 bis 12 übernimmst du die Besuchersprechzellen. Vorschriften, dass ich Kontakt zu... Dann tanzen wir nicht mehr zusammen.
Wann kriege ich Sprechzeiten am Tisch? Mit wem denn? Mit beiden. Stört Sie das? Du hast mit ihm getanzt. Ich hab doch nicht gefragt. Recentemente saiu um artigo na imprensa, uma entrevista com Steve Spielberg e George Lucas, que prevê o fim do modelo clássico de Hollywood. E um fenômeno que pouca gente sabe, que um filme indicado, nominado a 12 Oscars, que foi o Lincoln, Spielberg, esteve a ponto de não estrear em sala de cinema nos Estados Unidos pela dificuldade de encontrar o número de salas interessadas. Esse ano a gente tem algumas coisas inéditas, temos uma presença do cinema alemão que dificilmente vai ser distribuído aqui, né? Temos 3 documentários brasileiros que eu acho que vão agradar muito, muito a quem for assisti-los, que é um sobre o Calbi Peixoto, outro sobre o Mazzaropi, que foi um ícone popular do cinema brasileiro, né? E um documentário sobre o último casal de cangaceiros vivos, né? Que com quase 90 anos revelou que tinham sido integrantes do bando do Lampião. Eu pensei assim, eu digo, olha, eu posso morrer, meu filho pode morrer, ninguém sabe o que foi que aconteceu, eu vou falar para outro filho. Ele perguntou se eu queria ir embora, mas ele levou. Mas foi assim, não houve namoro, não houve lambido de língua, nem nada, não. Foi embora. Pá, pá. Pá. Eu acho que é muito importante também falar num filme aqui do Rio Grande do Sul, que é O Oeste do Fim do Mundo. Filme gaúcho, coprodução com a Argentina, que ganhou 2 prêmios em Gramado e recentemente ganhou o prêmio de melhor filme brasileiro no Festival de Cinema Brasileiro de Toronto, no Canadá. E melhor atriz também. Eu acho que esse é um dos destaques da mostra. A gente também vai trazer filme de diretores bastante conhecidos, sem dúvida nenhuma, como os irmãos Coen, né? Em primeira mão, e autores que são pouco conhecidos, como Abdelaziz Kechiche, que é um franco-marroquino, que tem ganho várias vezes o Festival de Cannes, Berlim. Allez, les détails. Il y en a pas. Comment ça, il y en a pas? Vous avez fait quoi? Je comprends pas. On a passé la première ensemble, c'est tout. C'est parce que c'était naze que tu ne racontes pas? Enfin, on dirait la PJ du sexe. J'ai l'impression de faire semblant. Faire semblant de tout. Moi, il me manque un truc qui... L'enfance, c'est ça, hein. C'est l'âge où... Vous en sortez, j'espère. C'est l'âge où on n'est pas encore assez mûr, on n'est pas encore assez fort. T'es gênée? Ouais, un peu. C'est qui la fille qui est venue me chercher la dernière fois? Avec les cheveux bleus. Non mais après moi je m'en fous, tu vois, que tu sois Gwyn. Mais le truc c'est que t'es venue chez moi plusieurs fois dormir à... E a seguir, música ao vivo no estúdio com Paulo Inda. Nós já voltamos.